Húngaro Ring está cheio de emoção, com a Fórmula 1 de volta à Hungria para mais uma rodada. Viemos aqui pela primeira vez em 86, após o término da construção do Centro de Automobilismo. Húngaro Ring é uma sucessão desafiadora de curvas e voltas. Com poucas retas, é carinhosamente conhecida como circuito de kart. Os pilotos terão que encontrar um ritmo adequado para aproveitar a pista ao máximo. E quanto aos carros, a sustentação negativa em baixa velocidade é primordial. Estamos na metade da temporada e ainda temos muito tempo para que tudo mude. Todos os olhos estão voltados para as equipes e como elas vão encarar o resto do ano. Não há nada como um fim de semana de corrida na Fórmula 1! Bem-vindos de volta! Continuamos nosso fim de semana de corrida, com os treinos livres quase terminando e os classificatórios vindo em seguida. Cada equipe vai tentar aproveitar o progresso obtido durante as sessões de treinos de ontem. Quando o assunto é preparação, nada deve ser deixado ao acaso. Tudo tem que estar no lugar certo.
Já na hora que os carros chegarem à pista, bom, tem coisas na Fórmula 1 para as quais ninguém pode se preparar. Vocês vão querer nos acompanhar nessa, então apertem os cintos! Acho que tivemos um carro passando da curva. Thank you.
So that's it for the session. Alguém saiu rodando. Pelo jeito, alguém derrapou. Alguém derrapando por lá? Vamos conferir. Olha isso! Tem um carro da AlphaTauri envolvido. E é isso aí. Foi ali que aconteceu a derrapada.
cá, alguém passou da curva ali?
Chegou a hora dos pilotos partirem para um confronto roda a roda. O dia da corrida chegou! A Ferrari teve um desempenho brilhante na classificatória e deve estar muito satisfeita com suas posições no grid. O desafio para eles vai ser manter o ritmo durante a corrida. Este fim de semana, a Red Bull teve uma classificatória promissora. Agora eles precisam aproveitar sua posição no grid e fazer uma bela corrida. Tivemos um pouco de chuva leve ao longo do dia, o que significa que as equipes vão querer fazer um bom uso dos pneus intermediários. E estamos a 70 voltas do final deste Grande Prêmio da Hungria. E é certeza que cada uma delas será emocionante. Um pouco de chuva, e os pilotos estão em posição esperando as luzes. E aqui temos Lewis Hamilton. Tá começando na ponta do pelotão hoje, mas será capaz de ficar por lá? E aqui podemos ver Russell. Está na primeira metade do pelotão, então tem muito potencial. É o momento que todos esperávamos. É isso aí! Começa o Grande Prêmio da Hungria! As luzes se apagam e começa a corrida! Ah! E a Ferrari acaba de ganhar uma posição! Thank you.
DRS has been enabled. And let's push. Understood. Box, box, box. Yes, box. Think about left lifting coast. Understood. So struggling with tyre temps at the moment. Copy. Let's lift and coast. Copy. So wheel box at the end of this lap. So this lap. So just cool the tyres down. Yep. Save fuel. Yeah, coffee, all good. For hot temps, just gonna need some lift and coast. Great job. Keep doing this job.
going to need some lift and coast. Que alguém fritou os pneus. Alguém fritou o pneu na pista? Accident. Okay. Foi uma batida! Vamos dar uma olhada no replay. Estamos dando uma olhada na Red Bull. É, aquilo ali com certeza foi um acidente. Que infelicidade. Esse foi um golpe duro para a equipe. E isso pode ter realmente prejudicado muito suas chances. Safety car in this lap. Yeah. Safety car in. Just pushing. Charge the pack. Copy. Yellow, yellow. Copy. Alguém derrapou! Olha aí o replay. Vamos dar uma olhada na McLaren.
derrapada! Lift and course for fuel. Copy. Overtake press, overtake press. And think about increasing lift and coast just a little. And just charge the pack. So stop and charge. O carro acabou de passar da curva. Pressure on Lewis, you can do this. Understood. A Ferrari avança uma posição.
discharge that pack. Lift the coast. Yeah, copy. Olha ali, fritou o pneu. Passou da curva ali. And please increase lift and coast. Copy. More lift and coast. Copy. Tires are getting hot. Okay, copy. Thank you.
Reduce lift ankles. Copy. Save a bit of fuel now. Yeah, I can feel good. Think about left lifting coast. Save fuel. Yeah, copy. And save fuel. Copy. Just keep the pressure on. You can do this. Overtake is available. E a Ferrari acaba de ganhar uma posição. Increasing lifting coast just a little.
use these tires? Yep, fine. Mercedes acaba de ganhar uma posição! Keep the pressure on Lewis, you can do this. Understood. Overtake is available. Okay. Increase a lift and coast. Okay. Garage has just gone mental. A Ferrari avança uma posição. You have overtake. Coming. So, to lift and coast. Copy. And 3 laps remaining. And just charge the pack. No more rain forecasted. Just be mindful the condition will keep improving. Copy. You're doing a very good job. So charge the pack. Coming. We're gonna push hard. Coming. So I need to charge the pack. Coming. Just charge the pack, concentrate on that. Okay. Stop and charge. Yep. We've got 2 laps remaining. Acho que alguém passou da curva. Agora podemos dar uma olhada. Estamos vendo o Max Verstappen. Abriu demais a curva. Passou longe do traçado.
So charge off. Copy. We just got one lap remaining. And think about increasing lift and coast just a little. So rain is clear. Please increase lift and coast. Yeah. So we have checkered flag now. Thank you so much for the help. Vamos olhar mais de perto. E completando a última volta, Hamilton garante a vitória. O resultado aqui não era garantido, mas isso sem dúvida faz dessa uma vitória ainda mais doce. Resultado realmente digno de um campeão como Lewis Hamilton. Este pódio é uma bela visão e uma verdadeira conquista para todos os envolvidos. Recordista altamente condecorado de Steve Nate, mais uma vez, subindo ao pódio. Os concorrentes deram tudo de si, mas serão esses os três que sairão daqui com os maiores pontos. E não acho que a Ferrari vai ficar muito desapontada com esse resultado. É maravilhoso mesmo ver que todo esse trabalho deles deu um ótimo resultado como esse. Depois de um fim de semana intenso, a equipe termina em primeiro lugar na tabela de construtores. Da próxima vez, as equipes vão adicionar mais um ano além da de Spa-Francorchamps. Tudo pode acontecer no Grande Prêmio da Bélgica.
Thank you.